Agora todo mundo filmando. Não, peraí, velho, já fiquei tonto. Calma aí. Bebe um pouquinho que passa, Faria. Ô, Faria. Falia. Ô, Faria. Faria faliu. São franguinhos. Mando mais com vocês. Então, Eu acho que vocês são franguinhas. Eu não ando mais com vocês. Tô bem Ó, louco. eu tô bem louco, eu não falo mais com você, Falia. Ô, Faria. Já tô bem louco. Eu tô bem louco. Vai. Dança no ventilador. Dança do ventilador. ventilador, vai lá, velocidade 1, velocidade 1. Um balão. Esse é da sala. É. Ó, vou girar o time aqui, ó. 2. Dois. 3. Exaustor. Ele continua no ventilador. Agora